jogadores ao centro. O bicho tá pegando aqui, mano.
peso do boné, 100 quilos, né? Segundos fora! Agora, desculpe, falta 30 segundos. A última não. Segundos fora! Thank you.
tá osso aqui, galera. O bicho tá pegando. Bom aí, ó. Mais tenso que o lutador, mano. Segundos fora. Segundos fora. Olha lá, burro, fora! Burro, fora! Burro, fora! Segundos!
Então, hein? Passado, hein? O que os juízes decidiram, né?